A natureza, as formas, os conceitos, tudo se transforma. Consumo, o meio, os objetos de desejo. Play, e tudo, tudo, tudo se transforma. Vem, vem. As habilidades, os modelos de negócio. O que vai ser amanhã? Tudo no mundo se transforma. Tá esperando o quê para dar o play da transformação? Sebrae transforma.